Antes de assistir os vídeos, já deixe o seu like e se inscreva no nosso canal. Betânia pede ajuda a Nina. Tufão manda a família tomar cuidado com Carminha. Santiago conta para Carminha que se livrou de Nilo. Nilo morre nos braços de Nina. Antes de morrer, Nilo conta sua história para Nina. Carminha se recusa a participar do sequestro de Tufão. Mona Lisa defende que Agatha deve saber a verdade sobre os pais. Carminha se aproxima de Agatha e descobre quando Tufão fechará um negócio. Nina conta para Jorginho que Nilo morreu em seus braços. Jorginho se recusa a acreditar nas acusações de Nilo. Carminha liga para Lúcio. Diógenes acaba concordando com a união entre Rony, Suellen e Leandro. Verônica, Noêmia e Alexia se encontram na casa de Jimmy.